Buongiorno, bom dia pessoal. Hoje estou aqui no shopping de Arese. Cristina, estamos aqui no shopping de Arese. Siamo qui ao centro comercial, o centro em Arese, dove ci sono um po' de máquina qua em exposição, vedo? Onde podemos encontrar aqui alguns carrinhos aqui, né? Sem os postes aqui, ó. Tá vendo? Velocidade máxima 310 km. É visto ali, ó. Vai de 0 a 100 4.1 segundos. Isso aqui é o seguinte, você pode fazer um giro com uma máquina dessa. Soltar os cavalos! Pois é. É aqui. Valeu, gente. É o que a gente encontra passeando aqui pela Itália. Tchau, tchau. Arrivederci a tutti. Tchau.